nossa churrasqueirinha, pessoal. Dá uma olhadinha aqui dentro aqui. Como tem muito vento, cavei aí. Fazer uma proteção aí. E vão largar o carvão lá dentro, lá. E vão apoiar ali. Beleza? Bora lá. Continua olhando aí o visual aí, pessoal. Na hora de churrasco a gente volta. É, numa ventania, pessoal, é só assim mesmo, ó. Faz um buraco no chão aí e deixa o vento passar por cima. Que nem tem os morrinhos aqui, já estão atacando um pouco o vento. Ó, acender o carvão, botar a carne, pau na gaita. Agora vai pegar, pessoal. Bora lá, vamos partir para a carne agora, pessoal. Olha a gordurinha, pessoal, ó. Bora lá dar uma ajeitada no fogo lá, pessoal. Pessoal, bora lá curtir mais um sabadão aí. Churrasqueirinha pronta. Barraquinha ali, as tralhas ali. Entendeu? Vamos assar uma carninha na beira da lagoa aí. Tá frio, muito frio. Peixe, não sei se vai dar. Então, mas a gente vai tentar. Vai tentar pegar algum peixinho aí. Entendeu? Mas primeiro vamos
forrar o estômago aí, vamos comer uma carninha aí. E depois a gente vai. Vai pra lagoa. Aí, ó. Olha aí, é bem em cima do nosso turno aí. Olha só. Lagoa bonita aí, galera. Deu pra passar o dia, família. Comer uma carninha perto da lagoa. Tempinho deu uma trégua, choveu a semana toda. Deu um solzinho aí, você quer saber? Vamos botar uma carne. Vamos botar uma carne na caixa aí. E vamos pra beira da lagoa comer uma carne. Se der peixe é consequência, mas fica as imagens que vai estar bem bacana pra vocês, beleza? Pessoal, quem não for inscrito, se inscreva. Comenta, compartilha, ativa o sininho lá. Ok? Pra receber todas as aventuras aí do Valmir J3 Pesca Aventura, beleza? Vamos. Aí pessoal, ó, tá no jeitão agora, ó. Olha só. Salsãozinho. Carninha de gado, uma de porco. Pão de alho que não pode faltar, né? Olha aí. Pãozinho de alho. E a lagoa logo. Ali atrás, pessoal. Ó. Olha só. E aqui nosso camping, hein? As bagunças ali. Para, neite. Tudo aí. Bacia. Bandeja. Tá os molinetes aí, ó. A outra lagoa pra lá. Vamos ver. Começar a pingar aí. Gordurinha aí. Vai dar um. Vai começar a dar um cheirinho aí. Beleza, pessoal? Olha pessoal, já tá pegando uma corzinha no pão de alho. Nossa maminha aí, ó. Tá. Dourando. Salsichão. Porquinho aí. O pãozinho de alho tá quase pronto já, galera. Começou a pingar a gordurinha agora. Fica, ó. Filé do boi. Vamos lá. Pãozinho de alho, galera, ó. Tá servido aí? Carninha tá ali ainda. Tem um pãozinho de alho na frente pra um. Marcar um pouquinho a fome. Tem mais ali, ó. Tem mais pãozinho com alho ali. Subi lá em cima das dunas, pessoal, bem lá em cima, ó. Vou fazer uma filmagem lá de cima pra vocês verem a altura que a gente tá aí. Tá alto. Olha só. Aquele lugar ali, galera, onde tem aquelas duas arvorezinhas ali, ó. E ali nós já fizemos filmagem ali. Tem muito vento hoje lá, dá pra ver. Aí. Vento gelado. Aí a gente pegou esse lugar aqui atrás das dunas aí pra fazer uma carninha aí. Virar a câmera ou filmar.
todo aqui pra vocês verem como é legal aqui. Aquelas árvores que eu falei pra vocês, pessoal. Aí nós já fizemos a filmagem. Olha só que imensidão de lagoa. Olha quantas lagoas, pessoal. Pra cá e pra cá também, ó. Olha só. Ali é uma ruazinha ali que dá pra pescar lá naquele bico lá. Olha só quanta água, pessoal. Que maravilha, hein, pessoal. Cara, tem que poder ter um lugar assim. Cara, tem um lugar assim pro final de semana, gente. Pra gente poder vir dar uma descansada. Né? Fazer uma carninha com a família aí. Lá tem uns boizinhos que não pode faltar nas pescarias. Olha lá, ó. E lá a fumacinha, ó. Do churrasquinho. Que benção, hein, galera. Um lugar assim. Vocês comentem aí, pessoal. Comentem aí e diz o que vocês acham do lugar aí. Ok? Muito, muito top, galera. Muito top mesmo. Traíra, galera. Quando é tempo de traíra nessas beiradas aqui, ó. Peguei muita traíra no verão aí. Olha só. Muita traíra. Podia dar uma pescada, galera, mas não vou pescar, não. Vamos comer a carne aí. Vamos pra cá, senão vai esfriar demais. É. Ó, nossa churrasqueira lá embaixo, pessoal. Olha lá, ó. Vamos descer lá. Vamos ver como é que tá a carne lá. Aqui o vento já se acabou, galera. Ó, descemos as dunas aí. O vento acabou. Vamos ver como é que tá a carninha aí. Olha só, pessoal. Olha só, pessoal. Dá água na boca não, pessoal. Olha aí, ó, meus amigos, ó. Oi, galera. Tô aqui assando carne. Agora vamos mostrar aqui a carne. Tu é o assador? Sim. É? E já tá quase pronta a carne? Tá. Aí, pessoal, ó, será que tá no jeito? Olha só. Vamos tirar aqui, vamos... Será que vai ficar bom, pessoal? Vamos experimentar, né? Olha, pessoal. Será que assou? Em casa não fica tão bom, viu, pessoal? Em casa não fica tão bom que nem assim, ó. No meio da natureza, na beira da lagoa. Todo servido aí, galera, ó. E o cheiro? Sem igual. Beleza? Bora lá. Vamos almoçar agora.
pessoal, ó. Acampamento desmontado. Sujeira. Nenhuma sujeira aí. Olha só nossas tralhas aí. Limpinho o lugar. Olha no fogo ali, galera. Nós vamos fazer o seguinte, assim, ó. Como tem fogo ali, galera, ó. Vamos só jogar a terra ali em cima, ali, ó. O que? Jogar areia ali, ó. Se caso der vento, essas coisas aí. Ó. Der vento aí, não pegar fogo em nada, ok? Acampamento limpinho, nenhuma sujeira. Isso aí é o mais importante, pessoal. Aonde a gente for pescar ou acampar aí, deixar tudo organizado, tudo limpinho, ok? Para a próxima vez você conseguir vir de novo nesse lugar, beleza? Ok, pessoal? Tudo organizado, limpinho, como vocês viram aí. Nenhuma sujeirinha no chão, nada. Agora juntar as tralhas e ir para casa, beleza? Tarde, já almocemos, fizemos nossa carninha aí. Passemos umas boas horas aí. Até o próximo vídeo aí, galera, de qualquer lugar, beleza? Não deixe de se inscrever. Pessoal, vai ter dois links embaixo aí, ó. Curte lá os dois links. Theo Campos e Sandra Oliveira. Dê uma força lá no canal, ó. Beleza? Curte lá, dá uma entrada lá aí. Dá uma olhadinha no canal lá. Theo Oliveira, brincadeira de criança, ok, galera? E canal Sandra Oliveira. Vamos lá.